to Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched. Go Live TV, anytime, anywhere. Ora, bem-vindos mais uma vez a mais uma boa edição aqui nas ondas do Go Live TV, no programa Today in Toronto de Manuel Alexandre, mesmo no centro desta grande cidade de Toronto, a participar as nossas notícias, a falar de determinadas partes políticas aqui do Canadá e também determinados eventos. Mas hoje, principalmente, iremos a começar no, na segunda parte uma notícia um tanto ou quanto triste. E bem triste, porque perdemos uma pessoa na nossa comunidade, o senhor presidente do Clube Mississauga, Tony Souza, uma pessoa que iremos falar mais um bocadinho dele após, portanto, quando eu fizer a apresentação dos temas que vamos a falar, está bem? Iremos falar também sobre um relatório sobre o mundo ocidental e qual é a intenção desse mundo ocidental. Foi um género de análise feita ao mundo oriental, de maneira que iremos falar um pouco sobre isso. Iremos falar sobre as exigências que as farmácias, os grupos de farmácias, estão a exigir ao governo federal para que tenham os olhos abertos e que sejam mais abertos com os preços dos medicamentos, por todos nós que precisamos saber. Iremos falar, se nos der tempo, a overdose opioides, vocês vão ficar de queixo aberto, porque realmente isto é muita gente está a morrer aqui na província de Ontário, incluindo o Canadá todo, mas aqui na província de Ontário, tem sido uma grande lástima. Hoje também iremos ter também o Seu Excelência, o Sr. Cônsul connosco e o programa Consulado junto de si, com o Sr. Cônsul, Dr. José Manuel Mendes, e também a Daniela, aquela senhora que parece uma universidade, uma biblioteca andante, se isso possa dizer, de conhecimentos. Iremos falar também um pouco sobre a Câmara de Brampton, que realmente vai fazer o içar da bandeira. Nem que seja o Presidente da Câmara, ele sozinho a fazer o içar da bandeira e a pôr na mídia, ele vai fazer. Isso é uma boa notícia também, porque no Dia de Portugal está-se a chegar e as coisas têm que ser tratadas rapidamente. Iremos falar sobre a inglês diz apology do Governo Federal à comunidade italiana na House of Commons em Ottawa. Então, temos o nosso Primeiro-Ministro, Justin Trudeau, que quer pedir desculpa a umas coisas que aconteceram durante a Segunda Guerra Mundial e irei desenvolver isto um pouco mais, está bem? De maneira que vamos a um pequeno comercial e voltamos já. Façam o share deste programa. Olha, há muitas maneiras de fazer o share do programa, seja através do Facebook, do Instagram, do Win, do Periscope, ou podem fazer a baixar, portanto, o aplicativo aqui do Go Live TV, está bem? Por favor, façam o share deste programa. A gente já volta. Hi, I'm Joe Mancinelli, International Vice President of the UNA, and I'm on Go Live TV. Hi, I'm John Tory, the Mayor of Toronto, and I think everybody should watch Go Live TV. I'm watching, and I hope you are. Alô, alô, aqui é o Seu Valença. Estou aqui na Go Live TV. Thank you for watching Go Live TV. Eu sou o Guilherme Arantes, e eu estou aqui com vocês na Go Live TV. Hoje estamos aqui com o Go Live TV. Olá, sou o cantor Salgadinho, estou na Go Live TV. Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched. Go Live TV, anytime, anywhere. Ora, mais uma vez bem-vindos aqui ao programa Today in Toronto de Manuel Alexandre, nas ondas do Go Live TV, no meio de Toronto, uma grande cidade com 3 milhões de pessoas, praticamente, e o GTA, que é a grande área de Toronto, realmente também é muito, muito, muito vasta. Ora bem,
Vamos falar. Há várias pessoas que falam na China, que fazem objetivos, que narram realmente passagens daquele país, onde estão a afetar o mundo inteiro. Vamos só aqui a ler um artigo que achei interessante, que diz assim: o mundo ocidental. O objetivo da revolução cultural do Ocidente é destruir a integridade da civilização cristã e da sua cultura tradicional. Como diz o ditado chinês, da poupança para a abundância é fácil, mas da abundância para a poupança é muito difícil. Uma vez que as pessoas se encontram uma dependência para o seu bem-estar, torna-se quase impossível para qualquer governo reduzir a quantidade de tipos e de benefícios. O modelo do Estado de bem-estar social ocidental tornou-se um atoleiro político para o qual os governantes e funcionários não têm solução. Na década de 70, a extrema-esquerda abandonou os termos revolucionários que mantinham o povo americano desconfiado e atento e substituindo-os por liberalismo e progressismo, que soam mais neutrais. Partidos comunistas usam há muito tempo a palavra o progresso, quase como um sinónimo de comunismo. Por exemplo, o termo movimento progressista referia-se ao movimento comunista a intelectuais progressistas. Referia-se a determinados indivíduos que eram pró-comunistas ou membros clandestinos do Partido Comunista da China. Entretanto, o liberalismo não é substancialmente diferente do progressismo, pois tem a mesma conotação de impostos elevados, aumento do bem-estar do governo, forte rejeição da religião, moralidade, tradição e utilização da justiça social como arma política, politicamente correto, e a promoção do feminismo militante, homossexualidade, perversalidade sexual e assim por aí adiante. Não temos a intenção de apontar o dedo a nenhuma figura individual ou política, pois é realmente difícil analisar ou julgar corretamente no meio de desenvolvimentos históricos tão complexos. É claro que o espectro do comunismo está presente tanto no Oriente como no Ocidente desde o início do século XX. E nós aqui temos falado em várias situações que realmente o mundo está a ser um tanto ou quanto atropelado pelo regime comunista da China. Quando uma revolução violenta teve sucesso no Oriente, espalhou a influência do comunismo para os governos e sociedades do Oriente, empurrando-os para sempre para a esquerda. Nas décadas seguintes, a Grande Depressão, os Estados Unidos adotaram políticas cada vez mais socialistas e o ateísmo, lá ver se consigo passar, o ateísmo e materialismo corroeram o tecido da sociedade americana. As pessoas distanciaram-se do divino e da moralidade tradicional. Hoje temos aqui o nosso amigo Rui Nunes, que é, portanto, um pastor aqui da Igreja Novas de Alegria, na Dandas, aqui em Toronto, que realmente eu pedi a ele para ficar para ouvir o que está a passar. Ele de certeza que sabe disto tudo, que achei uma notícia interessante. Agora, eu gostava que passassem um vídeo que eu quero então passar a dar uma pequena comemoração ao nosso amigo António Sousa, ex-presidente, portanto, o presidente do clube de Mississauga, o grandioso clube de Mississauga. Se pudessem pôr então aí o vídeo, agradecia imenso. Obrigado, eles. A gente agradece tudo o que puder vir neste caminho para a gente. Então, muito obrigado. Muito obrigado pela tua presença aqui. E agora então, para finalizar, quero agradecer, portanto, a presença aqui do nosso amigo Tony Sousa, presidente do Clube Mississauga. Se por acaso você gosta de ir àquele clube, mesmo que não goste, faça um donativo ao clube, que ele precisa da vossa ajuda. E quando há outro clube qualquer, que trabalha em prol da cultura portuguesa, para o dinamismo da nossa comunidade, eu acho que é importante nós darmos o suporte mais necessário. E aqui, o tempo não escapa, estamos quase a chegar ao fim, pois eu queria enviar um grande abraço a todos vocês. Pois o nosso amigo falecido, António de Sousa, um homem que passou grande parte da vida dele
a trabalhar para o desenvolvimento da cultura portuguesa, para tudo o que tem a ver com o associativismo extraordinário, homem que tivemos aqui no dia 23 de setembro do ano passado, onde realmente tinham enviado cartas aos sócios para fazer um donativo para o Community Center de Mississauga, pois que estamos a atravessar esta onda de encerros e confinamentos e torna-se realmente muito aborrecido e por vezes muito financeiramente difícil para determinados clubes. E então achei muito importante trazê-lo aqui hoje, porque é uma figura que todos nós gostamos, é uma figura que todos nós apontamos o dedo do bem-fazer. Aquele homem, não, que nunca que eu me apercebesse, tivesse uma palavra, tivesse um recado para dar a alguém. Uma personalidade excelente, um homem que realmente sabe trabalhar e é um líder, era um líder da nossa comunidade. A nossa comunidade ficou mais pobre com a perca deste homem, deste grandioso homem. Um homem que realmente influenciava com a sua simpatia, influenciava toda a gente, fosse necessário aquilo que fosse. A fomentação do rancho folclórico, sempre a apoiar o rancho folclórico do Clube de Mississauga. O Clube de Mississauga fizeram muitas atuações no Clube de Brampton e outros clubes também, onde nós os convidávamos. Partes que, quando foi do Carasaga, partes que usámos dele, parte de determinadas influências também no Cara Brahma em Brampton, estavam sempre dispostos a ajudar, fosse naquilo que fosse. A família, a esposa dele, a família dele, muito simpática também. Pois olhem, nós pedimos a Deus para que guarde o espírito do nosso amigo António de Sousa e que dê a bênção e que abençoe os seus familiares que cá deixa na terra e também a todos os amigos aqui do Go Live TV, do meu programa Tudo em Toronto e de Manuel Alexandre, os nossos sinceros sentimentos. Não podemos esquecer o nosso querido António Sousa. Tony, Deus te guarde em paz, Deus de certeza que vai dar um lugar bom no céu. Deus te guarde em paz e fica descansado que a tua família, Deus vai guardar dela também. Está bem? Vamos então agora a uma outra notícia, onde a Associação de Farmácias estão a pedir para que o Canadá tome uma ação diferente. Eu vou ler também o relatório, que isto é muito importante. Para que o Governo Federal brevemente comece a dar uma determinada clareza das despesas que está a ter. Porque, afinal de contas, o nosso déficit aqui do Canadá já está quase a 1,5, a 1 trilhão, 0,5. É qualquer coisa extraordinária para um país de 40 milhões de pessoas. É qualquer coisa extraordinária. O déficit maior dos países do G7... Isto é qualquer coisa extraordinária. E tem que se ter a certeza que o Governo, portanto, o Governo Federal mantém uma determinada transparência em todos os aspectos, seja na parte das despesas, seja na parte de medicinas que compram, de tudo. É preciso transparência. Isto foi uma das partes que eu pedi ao Garnet Chinas a semana passada para que pusessem pressão no Governo Federal para que haja transparência naquele governo, porque quando houver eleições, a gente ter a paz de saber para quem vai votar, perante essa síntese de transparência. Diz assim, a Associação das Farmácias diz assim, fazem o relatório e pedem que o Canadá publique o preço das vacinas. O Canadá está a ser questionado por investigadores para que forneça mais detalhes sobre o custo total e o preço por cada dose da vacina do Covid-19. A iniciativa pretende garantir preços justos em todo o mundo e inspirar confiança no público e evitar dúvidas. O governo não está a informar sobre quanto está a pagar, como está a negociar e o porquê, disse um dos autores deste estudo. Não existe nenhum obstáculo para se tornar isto público. É apenas uma decisão política. A indústria farmacêutica tende a ser uma indústria secreta por causa da dinâmica do mercado que se preocupa na proteção tecnológica das marcas. Mas esse é um modelo já ultrapassado e que não funciona para reconstruir confiança no povo. A indústria farmacêutica defende a ocultação dos preços,
como uma coisa positiva. Isto é o lado positivo. Realmente, é bom não saber os outros países, não saber os preços, quanto o Canadá está a pagar, por um lado. Por outro lado, nunca existe uma boa razão para que não saibamos os preços. O relatório exorta ainda países como o Canadá a defender transparência de preços. Portanto, o Canadá não quer ser transparente em preços nenhums, nem dar a conhecer a todos nós quanto eles pagam e divulgando os seus acordos na íntegra. De maneira que o Governo Federal tem que realmente trabalhar como deve ser, pois todos nós pagamos altas taxas e queremos que o Governo, que foi votado para lá, embora com a maioria dos votantes, nós sabemos que o Partido Liberal ganhou em número de, portanto, membros do Parlamento, mas perdeu em 230 mil votantes do Canadá. Portanto, perderam a muitos votantes do Canadá. Foi aqui quem o elegeu, foi praticamente aqui o Toronto e parte do Quebec. O resto do Canadá, ninguém votou quase nada em Liberal. De maneira que está aqui um grande dilema, uma grande controvérsia e provê-se-se estes estudos aqui. E estas pressões que estão a pôr no Governo Federal têm que ter uma função e é exatamente a transparência de cada governo. Isto não é coisa nenhuma. Eu acho que qualquer cidadão quer uma transparência no governo que está, seja federal ou provincial ou camarário também. E é isso é importante. E falando de camarário, eu tenho a dizer aqui o seguinte, e se calhar vou ser dos primeiros a anunciar esta notícia, de que em Brampton vai-se fazer o içar da bandeira. Não sei se as pessoas irão ser convidadas ou não, mas fiquei muito contente em saber que, portanto, a semana passada já passou lá no, nos nossos políticos, o mayor e os councillors, ou seja, os vereadores, passou a moção para que realmente o mês de junho seja proclamado como dia de Portugal, como o mês de Portugal. Eu tenho isto em... O artigo está em letras pequeninas, mas esqueci-me dos óculos, mas de qualquer forma. Portugueses canadianos diz assim, Portuguese Heritage Month. The Portuguese Canadian have contributed tremendously to Brampton's economic, political and cultural future. Portuguese Heritage Month recognizes the richness in the of the Portuguese culture and the importance of educating and eu preciso dos meus óculos. Eu vou ter que buscar os meus. Vamos a um pequeno comercial, está bem? Eu quero ler este artigo em condições. Vamos a um pequeno comercial que vou buscar os meus óculos, está bem? Hi, I'm Joe Mancinelli, International Vice President of Luna, and I'm on Go Live TV. Hi, I'm John Tory, the Mayor of Toronto, and I think everybody should watch Go Live TV. I'm watching and I hope you are. Alô, aqui é o Seu Valença. Estou aqui na Go Live TV. Thank you for watching Go Live TV. Eu sou o Guilherme Arantes e eu estou aqui com vocês na Go Live TV. Hoje estamos aqui com o Go Live TV. Olá, sou o cantor Salgadinho e estou na Go Live TV. Pois, peço imensa desculpa, então, voltamos novamente. Agora já tenho os óculos, já se lê melhor. Portuguese Heritage Month. The Portuguese Canadians have contributed tremendously to Brampton's economical, political and cultural fabric. Portuguese Heritage Month recognizes the richness of the Portuguese culture and the importance of educating and reflecting up this heritage for the future generations. The city of Brampton acknowledged the value contributions that the Portuguese community of Brampton has made to strengthen our society and to contribute to making Brampton one of the fastest growing and most multicultural cities in Brampton. Therefore, I'm Patrick Brown, Mayor Patrick Brown, on behalf of the Council, Brampton Council, do hereby proclaim June the 2021 as the Portuguese Heritage Month in the city of Brampton. Isto foi uma... Portanto, uma boa notícia, que eu gostei de ouvir, porque não se tem ouvido nada se vai haver, portanto, a hastear da bandeira, se não vai haver, o que é certo e verdade, nem que seja o mayor ele próprio, ele vai hastear a bandeira. Por causa do Covid-19, nós sabemos que não se pode juntar muita gente, mas o que nós gostamos, além disso, é o facto de, no social media, porem a bandeira portuguesa durante uma semana...
ali a voar sobre aquela cidade de Brampton. Eu acho que isso é muito importante, o reconhecimento ao nosso contributo àquela cidade e ao nosso, país também, do Canadá. De maneira que há outros sítios também, se calhar o seu cônsul a seguir irá mencionar alguns, de maneira que é importante que isto aconteça, porque a nossa contribuição para com a comunidade canadiana tem sido extraordinária. Eu vou continuar o programa, porque o tempo passa rápido, já são 5h20, meu Deus. Ora bem, em Ottawa, neste momento, está-se a discutir e está-se a falar, o nosso primeiro-ministro, está, na minha, isto é a opinião do Manuel Alexandre, está bem? Está a perder tempo. O nosso primeiro-ministro, em Ottawa, esta tarde, está a perder tempo. Eu digo porquê. A perder tempo, a pedir desculpa aos italianos, e eu vou pedir, a dizer porquê. No ano de 1939, quando Mussolini declarou a guerra, portanto, contra os países e a favor do Hitler, os italianos que estavam aqui neste país, muitos deles foram, portanto, para um centro de concentração, vá lá, onde tinham que estar naquela zona, com medo que fossem, portanto, a combater contra o Canadá. Então, o Canadá estava no favor da Inglaterra, contribuiu muito, como nós sabemos, no D-Day, para que a Segunda Guerra Mundial acabasse. E, portanto, aqui o Canadá tomou precauções, o que é normal. Se fossem portugueses, também faziam isso, certeza absoluta. E então, passado tantos anos, o nosso primeiro-ministro vê que as eleições estão a chegar e então está a pedir desculpa aos italianos. Eu só gostaria de saber qual é a recompensa monetária que vai haver. O Mr. Vamos aqui, um membro do Parlamento, Francisco Sobara, exigiu e pediu, e isso foi parte das eleições dele, é que forçasse o Governo Federal a pedir desculpa aos italianos das atuações que foram feitas há tantos anos, já no ano de 1939. Porquê pôr gasolina ou porquê pôr álcool numa ferida? Para arder ainda mais? Passou. Pronto. Quanto a mim era assim. Eu agora quero saber o seguinte. Será que daqui a 70 anos o Governo Federal também vai pedir desculpa aos deportados, aos portugueses, italianos e polacos que foram deportados do Canadá, aonde estavam a descontar dinheiro, aonde estavam a descontar para as pensões, aonde estavam a descontar para todo o Governo Federal, provincial, a colaborar para a economia canadiana, sem registro criminal? Eu quero ver se nessa altura onde deportaram, o ano passado foram 500 famílias portuguesas que estavam muito bem, muitas delas com negócios, que tiveram que despedir os empregados. Eu quero ver se é daqui a 70 anos que o Governo Federal vai abrir os olhos. Meus amigos, isto é muito importante. Isto toca no coração, porque quando o Amado Hussein deporta portugueses, quando foi ministro da Imigração, o pior ministro, isto é da minha opinião, do Manuel Alexandre, o pior ministro de Imigração que tivemos nos últimos 40 anos, desde que estou no Canadá. De maneira que, será que será daqui a 50, 60, 70 anos que outro filho do Trudeau, isto agora vai tudo por filho, se calhar vai ser o filho dele também, mas eu tenho a impressão que o lustre da palavra Trudeau vai acabar com o filho aqui. Mas, de qualquer forma, o que importa é o seguinte, essas pessoas que foram deportadas, com os filhos nascidos cá, já canadianos, foram contra a regra do Tribunal Supremo de Ottawa, que não podem deportar os pais com filhos nascidos cá. Pensa que eles se interessaram alguma coisa, o Amado Hussein. Há um dia, ao qual saiu de 183, todos os fins de semana, às festas portuguesas. Eu uma vez perguntei-lhe cara a cara. Eles dão-te 2 ou 3 minutos para falar no palco. Mr. Hussein, na próxima semana, quantas pessoas vais a deportar? E ele, surpreendente, olha para mim. Eles têm que ouvir as verdades, meus amigos. Mas não é só português, é outras raças, obviamente, mas eu tento defender a nossa raça. Porque quando as pessoas me telefonam a chorar, Manuela, tenho a ordem de deportação. Mas o que é que aconteceu? Oh, eu estava a trabalhar, alguém disse que eu estava ilegal e sou deportado. Então, mas você tem trabalhadores e tudo? Estamos trabalhadores, está toda a gente a pagar, eu estou a pagar, estou isto e aquilo. Tenho casas para fazer, tenho negócios já há muitos anos. Mas não sei falar inglês, Manuela. Só, este é um grande problema que eu tenho.
Olha que isto dói o coração. Uma pessoa que tem filhos nascidos cá e que é deportado e não consegue arranjar residência permanente por causa de não saber inglês. Eu gostava de saber se o Marco Mendicino, e aliás, eu fiz-lhe a pergunta, em Brampton, 2019, fiz-lhe a pergunta, disse, será que os teus avós sabiam falar inglês quando vieram para o Canadá? E os pais do Francisco Sobara, que quer uma desculpa, que ele ainda nem era nascido, praticamente, quando isto aconteceu, em 1939, o Francesco Sobara quer uma desculpa do Governo Federal. Ele é que havia de pedir desculpa. Porque se, na altura, o inglês não era necessário para se obter a residência permanente, porquê é que é necessário agora? Ah, isto faz-me o coração, é pena, e eu realmente, isto enerva-me por um tanto a quanto, mas eu tenho que levar estas notícias para vocês, porque quando, a próxima vez, quando forem a votar, saberem como onde votaram. E o senhor Francisco Sobara, os pais dele também não sabiam falar inglês, vieram para cá como refugiados e ficaram cá. E hoje têm um filho que é ministro. Será que a língua inglesa é assim tão importante? Não é. Não é. Isto é consciente para todos. É bom que a gente saiba falar inglês, é bom que a gente faça o esforço, o máximo dos esforços que puder, os filhos, os netos, à noite, passem uma hora em casa, ensinar, portanto, inglês aos pais, o alfabeto, portanto, tudo, os verbos, tudo o que é necessário com a língua inglesa. Não é preciso saber escrever ao nível do quarto ano, mas ao menos que escreva à segunda classe ou à terceira classe em inglês. Já ajuda bastante. O que nós estamos a pedir é que realmente o Governo Federal reconheça que fazerem os exames do teste em inglês em frente ao computador 3 horas a 3 horas e meia não é certo. Faça como faça para adquirir a Canadian Citizenship, está o homem ou uma senhora a fazer perguntas à pessoa diretamente. E reparem que o nível de inglês já não é preciso ser assim tão elevado, nem a pessoa se enerva tanto quando está nessas condições. De maneira que isto é uma mensagem que eu queria dar ao Governo Federal. Eu tinha aqui muito mais para falar, mas vamos a seguir a mais um intervalo e depois entraremos com o consulado junto de si. Está bem? Até já. Volta com o meu cabo! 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 Hi, I'm Joe Mancinelli, International Vice President of BUNA, and I'm on Go Live TV. Hi, I'm John Tory, the Mayor of Toronto, and I think everybody should watch Go Live TV. I'm watching and I hope you are too. Alô, aqui é o Seu Valença. Estou aqui na Go Live TV. Thank you for watching Go Live TV. Eu sou o Guilherme Arantes e eu estou aqui com vocês na Go Live TV. Hoje estamos aqui com o Go Live TV. Olá, sou o cantor Salgadinho e estou na Go Live TV. Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched. Go Live TV, anytime, anywhere. Ora, o prometido é devido e então temos aqui o consulado junto de si. Você saiba que há um website que o consulado gerou para nós, aqui para este programa e para vocês todos que nos estão a ver neste momento, que é consulado junto de si, não, tudo pegado. Pergunta ao consulado. Ah, desculpe, pergunte ao consulado, tudo pegado, @gmail.com. Só pergunta ao consulado, @gmail.com. Podem fazer as perguntas, muita gente já fez perguntas por lá, e eles respondem, eu sei que respondem, porque há pessoas às vezes telefonam, Emanuel, obrigado por aquele programa que realmente, e os flyers que a gente pôs aí, que realmente as pessoas têm a possibilidade, e fiz isso, e perguntei, e responderam logo, foi ótimo. Ora, queria dar as boas-vindas mais uma vez ao seu cônsul, Dr. José Manuel. Bem-vindos, José Manuel Mendes. José Manuel de Jesus Carneiro Mendes, não é verdade? Correto. Vamos ver, tem o nome, com o nome bem-estante comprido, 5 nomes.
É verdade, isto em Portugal é assim, temos nomes bastante compridos. Só que o meu nome é Manuel Duarte Antunes Alexandre, mas desde que vim para o Canadá é só Manuel Alexandre. E também à Daniela, bem-vinda, a nossa, vamos lá, diria a Universidade Ambulante ou a Biblioteca Ambulante, como queiras chamar. Daniela, muito obrigado aqui pela vossa presença. Obrigado, senhor Manuel. Eu sou cônsul, o microfone é seu. Muito obrigado, senhor Manuel Alexandre. Eu, em primeiro lugar, queria referir-me, aliás, já foi publicado na página do Facebook do nosso consulado, queria referir-me também ao Sr. António de Sousa, que o Sr. Manuel Alexandre já referiu. Queria apresentar as minhas sinceras condolências à família, aos amigos, à comunidade de Mississauga. Eu conheci, apesar deste tempo de pandemia, eu conheci o Sr. António de Sousa, tive a oportunidade de falar com ele, quando fui convidado para participar, salvo erro, no dia 30 de outubro do ano passado, na inauguração do mural da Amália Rodrigues, no Centro Cultural Português de Mississauga. E, na altura, conheci o Sr. Presidente, o Sr. António de Sousa, e fiquei com uma excelente impressão dele, uma pessoa muito humana. Tivemos uma larga conversa. Ele mostrou-me as instalações do centro português, e falámos sobre vários assuntos, inclusive sobre a possibilidade, quando esta pandemia passasse, de podermos, porque também é assim que eu me sinto bem, as pessoas que me conhecem sabem isso, de podermos colaborar em várias iniciativas do centro, do consulado. Enfim, eu ontem, quando recebi a notícia, nem fiquei bem em mim, porque, de facto, eu ainda não tive a oportunidade, com esta pandemia, de conhecer muita gente aqui em Toronto, aqui no Ontário, na minha área de jurisdição consular. Praticamente, contactos presenciais ainda não tive, foram raríssimos. Mas tive, de facto, o Sr. António de Sousa. É incrível, foi das poucas pessoas que eu conheci fisicamente, presencialmente, cara a cara, e não através dos Zooms, não através da internet. Isto até acaba por ser um pouco irónico, parecia que eu estava quase fadado para o conhecer, não é? Enfim, não vamos poder colaborar, mas, como diz o Sr. Manuel Alexandre, o Sr. António de Sousa, onde está, com certeza que estará bem, e nós todos temos a obrigação de homenagear a sua memória, também pelo muito que fez, que eu sei que fez, e eu sei que fez, não só pelo que me dizem, mas por o ter conhecido pessoalmente e ter visto o seu dinamismo, pela comunidade portuguesa de Mississauga, pela comunidade portuguesa em geral aqui. As minhas sinceras condolências à família, aos amigos e à comunidade. Enfim, esta foi a nota triste, mas, enfim, as coisas são assim. Verdade, só que você, realmente, é uma boa personalidade que ele tinha, foi extraordinário. Pronto, ficámos todos tristes, não é verdade? Ficámos mais pobres. Ficámos mais pobres, como o ícone da nossa comunidade a desaparecer, é realmente triste, mas é Deus, de certeza, que tem lá um lugar bom para ele, e de certeza que a família não vai ser abandonada. De maneira que... Façamos, esperemos, com toda a certeza que isso irá acontecer. Enfim, e também tinha para dizer, há bocadinho estava a fazer, agora não estou mais alegre, estava a fazer as minhas contas. Eu acho que este é o sexto programa, é o sétimo mês, porque acho que não fizemos no Natal. Mas isto já vai meio ano do consulado junto de si, não é? Portanto, é verdade, Sr. Consul. Obrigado sempre pela vossa presença. Porque o que é que isto significa? Que a parte portuguesa está-se a querer, os representantes do governo português estão realmente a querer aproximar-se e fazer o máximo que podem e dar a conhecer à nossa comunidade os serviços do consulares, tudo o que é necessário. Eu acho isto ótimo, excelente. E é cada vez mais importante. Não tem nada a agradecer, porque além de ser essa a minha própria maneira de ser, a minha política de proximidade, sem dúvida, junto das comunidades, também é uma forma de, hoje em dia, nós podermos responder também nesta pandemia, já que não podemos estar fisicamente junto das pessoas, ao menos virtualmente junto das pessoas, e fazer-lhes chegar também a informação que nós gostaríamos que chegasse de outra forma, e daí eu repetir muitas vezes aqui que estamos perante um serviço público, porque, de facto, a GoLife TV, Sr. Manuel Alexandre, ajuda-nos a chegar junto da comunidade. Agora,
também se aproxima o 10 de junho, mais um 10 de junho, mais um dia de Portugal. Infelizmente, eu, por exemplo, eu tinha, com toda a certeza, como deve calcular, outras perspectivas para o meu primeiro 10 de junho aqui em Toronto, não é? Porque este é o meu primeiro ano após a minha chegada. Cheguei no final de verão, do verão do ano passado, aqui a esta cidade, assumi funções como consul-geral em agosto do ano passado e tinha outras ideias para o 10 de junho. Infelizmente não pode ser. Estamos a fazer o que é possível, estamos a tentar o hastear da bandeira em várias câmaras, em várias comunidades, onde a comunidade portuguesa está bem representada. O Sr. Manuel Alexandre já referiu uma, aqui em Toronto também haverá, já foi com a doutora Ana Baiwão também, se calhar por motivos de confinamento, de isolamento e das regras sanitárias, nem eu vou poder estar presente, mas disseram-me que tanto o Sr. Presidente da Câmara, o Mayor, como a doutora Ana Baiwão estarão presentes também. Conseguimos também, após pedido, negociações com a, e esta é uma notícia que eu agora posso dar, com a Organização das Cataratas do Niagara, também teremos durante 15 minutos as cores portuguesas no dia 10 de junho. Parabéns! Nas cataratas de Niagara. Isto parabéns! Está praticamente parabéns, garantido. Nós depois divulgaremos, vão à nossa página do Facebook, vão ao site do consulado, divulgaremos qual o link para poderem ver em direto, através da câmara, da webcâmara, vão poder ver as cores de Portugal, será um motivo de orgulho com toda a certeza, nas cataratas de Niagara, eu creio que será às 10 da noite até, salvo erro, se a memória não me falha. Portanto, a partir das 10 da noite teremos as cores portuguesas a celebrar o dia de Portugal nas cataratas de Niagara. Estamos a tentar aqui na CN Tower também, não é tão fácil assim. Mas vamos ver o que é que isto ainda dará. Nada é impossível, não é, Sr. Costa? Pois, e como a alma portuguesa é muito grande, tudo vale a pena quando a alma não é pequena, não. Já agora permitam-me também meter aqui mais esta bucha do Fernando. Sim. mas é um facto. A alma portuguesa é muito grande. No dia 10 de junho vamos comemorar a nossa alma. Portanto, tudo aquilo que nós pudermos fazer por alma portuguesa e para a celebração da nossa portugalidade e da nossa lusofonia, enfim, ao cabo somos a quarta língua mais falada no mundo, não é? É com a ajuda, claro, das nossas outras comunidades, somos, não nos podemos esquecer também que somos a língua mais falada no hemisfério sul. As pessoas, quando eu digo isto, ficam um bocado... dúvidas, mas será que é verdade? É? Será que é verdade? Exatamente, na dúvida. Mas não... Graças ao Brasil, graças a Angola, Moçambique, etc, etc, claro, somos, de facto, a língua mais falada no hemisfério sul e a quarta mais falada no mundo, embora haja aí uns critérios que depois põem o árabe à frente, será que o árabe é apenas uma língua, enfim, mas isso é uma questão mais para os linguistas. Só consta, só agora fugindo um bocadinho, está-se a fazer um estudo sobre, aliás, uma investigação, vá lá, assim, do DNA, De Cristóvão Colombo, porque muita gente disse que... Eu, há dois anos, quando estive no Algarve, estava lá uma grande placa a explicar sobre o Cristóvão Colombo. E eu tirei uma fotografia com a história dele, mas afinal, como é que é? Não é assim tão bem como nós estudámos. E agora, muita gente a dizer que o Cristóvão era italiano, era isto, era aquilo. Mas, aparentemente, esteve em Portugal, na Escola de Sagres, a aprender a Escola de Navegação. Isto é o que a gente aprende, não é? É verdade, existem várias teorias, embora seja praticamente ponto assente, pelo menos para a história moderna, que Cristóvão Colombo era genovês de Génova. No entanto, existem vários testemunhos da sua passagem por Portugal, nomeadamente Cristóvão Colombo, se a memória não me falha, foi casado com uma filha do grande navegador português Bartolomeu Perestrelo. E viveram na Ilha da Madeira. E, tanto quanto eu me recordo, à Ilha da Madeira chegavam, por força das correntes, talvez da corrente do Golfo, vestígios de um outro continente, de outras terras, que estariam a oeste. E Cristóvão Colombo aí estudou esses vestígios e
Todos nós sabemos que não era exatamente o ponto da Terra que ele pensava que estava ali, porque ele pensava que iria chegar à Índia através do Oceano Atlântico, não estava a ver ali a América, daí o nome dos indígenas, que foi dado aos indígenas, serem os índios, na altura disse-se os índios, porque Cristóvão Colombo pensava que tinha chegado à Índia. Mas isto para dizer que foi na Ilha da Madeira onde ele viveu, porque ele foi casado com a filha de Bartolomeu para Estrelo, creio que foi que era ela, que foi a filha deste navegador, foi aí que ele deu mais um, quer dizer, teve mais uma achega na sua vontade, ou no seu propósito de pensar que poderia atingir a Índia através do Atlântico. E aparentemente há uma ligação entre o Cristóvão Colombo e a cidade de Tomara. Está lá uma placa também que diz que Cristóvão Colombo viveu aqui. Nós não nos podemos esquecer que Portugal, no século XV, e principalmente Lisboa, no século XV, nós éramos o centro do mundo. Sem dúvida. Não podemos esquecer que o Papa, na altura, dividiu o mundo entre Portugal e Espanha, por qualquer motivo foi, através do Tratado de Tordesilhas. Sim, sim, na altura, sim. É incrível como nós portugueses, quando nós nos pomos a pensar, mas será que nós já fomos de facto uma superpotência? Já fomos uma superpotência. Dúvida. Na altura, nós estaríamos equiparados aos Estados Unidos hoje em dia. Mas sem dúvida absolutamente nenhuma. Aliás, a Rainha Isabel de Espanha chamava a Dom João II, nosso rei Dom João II, o príncipe perfeito, o homem. E isto, chamar-lhe o homem, era um sinal de respeito. Um sinal de respeito. Era pela posição que Portugal tinha no mundo. Só que já viu o que é entrar naquele mar, só lendo as estrelas, até que o Pedro Nunes, não é verdade, depois desenhou um instrumento que é celebrado, esse instrumento é celebrado na Terra Nova, no dia 1 de agosto ou 2 de agosto, qualquer coisa assim, é um fim de semana lá. E é celebrado, portanto, o Pedro Nunes lá também, de maneira que interessante. Interessantíssimo, aliás, também se diz que depois dos vikings foi um português que chegou aqui à América, que não foi o Cristóvão Colombo, e é o Labrador, não é? Bem, em Nova York há sinais de lá numa pedra que encontraram, onde está, portanto, o símbolo dos cruzados, dos navegadores, não é? Exatamente. Aquele que é assim um género de uma cruz, está lá também, foi encontrado. Mas isto antes do ano que eu estou a dizer que o Cristóvão Colombo veio à América. De maneira, um bocadinho de história, se eu consultar. Um bocadinho de história. Gosto muito de história também. E gosto muito de falar sobre estes assuntos também. Enfim, olha, portanto, mas eu creio que agora também poderíamos passar mais aqui ao consulado junto de si. Sim, sim. E dar aqui algumas respostas à nossa comunidade. Sem dúvida. Aliás, porque desta vez, hoje, a nossa ideia foi irmos mais às perguntas concretas de pessoas que nos têm questionado, seja através do Facebook, seja através do e-mail perguntaoconsulado@gmail.com, por vários modos, várias plataformas, têm-nos feito algumas perguntas. E sem embargo, de podermos agora repetir aqui algumas coisas que foram ditas, como essas perguntas foram feitas outra vez, pensámos, trazê-las novamente e aí a Daniel então fará o favor de se debruçar sobre esse assunto e responder às perguntas que foram feitas. Obrigado. Ok, Daniela, bem-vinda. Okay. Muito obrigada, Sr. Manuel Alexandre. Tal como o Sr. Cônsul estava a dizer, hoje vai ser assim um tema livre, não temos tema. Vamos responder a algumas perguntas que nos chegam diariamente. Sim, sim. Isto são perguntas que chegam ao consulado todos os dias e, portanto, se calhar, quanto mais falarmos em público sobre elas, mais a nossa comunidade fica informada e também acaba por facilitar até o nosso próprio trabalho no consulado, porque quanto mais gente informada, mais fácil é de depois trabalharmos. Por exemplo, aqui o Sr. João Pedro enviou-nos uma mensagem na nossa página do Facebook sobre a renovação dos documentos, não é? Tal como já falámos anteriormente e também está na nossa página do Facebook e no nosso site, neste momento estamos apenas a renovar documentos que sejam urgentes e entendemos como urgência neste momento um passaporte para efeitos de imigração ou até para viagem. Os cartões de cidadão, lembrar que podem ser renovados online, a todos aqueles que tenham chave móvel ou um leitor de cartões, têm que ter mais de 25 anos de idade e o cartão tem que estar válido.
A renovação do passaporte é feita no consulado, portanto não há a possibilidade, que esta pergunta chega muitas vezes, o passaporte canadiano pode ser feito através do correio. Nós no consulado não podemos fazer através do correio, porque o passaporte português é eletrónico e exige a recolha de dados biométricos, portanto a pessoa tem que estar à frente da máquina, precisamos de recolher impressões digitais e fotografias. Exato. E essa é uma das razões pela qual o passaporte português tem que ser feito no consulado. Neste momento, quem precisar realmente de um passaporte tem que enviar um e-mail para o consulado e depois nós entramos em contacto e agendamos um dia e uma hora. Portanto, sim, os documentos têm que ser feitos no consulado, à exceção do cartão de cidadão, que pode ser feito online em determinados casos. Depois, outra pergunta que nos chega muitas vezes tem que ver com as procurações. O Sr. Jorge Silveira, por exemplo, hoje enviou-nos um e-mail que precisa de fazer uma procuração e precisa e não sabe aquilo que precisa para fazer a procuração. Neste momento, o consulado também está a aceitar pedidos para procuração, casos muito excepcionais, alguém que tenha uma compra em Portugal e que precise de dar poderes a alguém, sim, sim, para representar. Portanto, a procuração é um instrumento no qual a pessoa que assina está a dar poderes a um terceiro a representá-lo em determinado ato. Para que uma procuração possa ser feita no consulado, a pessoa tem que apresentar cartão de cidadão válido e deve-nos trazer também uma cópia do cartão de cidadão de quem está em Portugal e que vai representar. E aconselhamos sempre a trazer a minuta da procuração. A minuta é, vamos dizer, um exemplo, portanto, do texto, permite-nos saber a nós, funcionários do consulado, o que é que a pessoa quer escrever na sua procuração. Muitas vezes as pessoas chegam e dizem, quero uma procuração com todos os poderes. As procurações com todos os poderes, eu costumo dizer, não existem, elas existem, mas é assim, nós temos que especificar quais são esses poderes. A procuração tem que ser específica. Se for para o banco, nós temos que mencionar que é para tratar de assuntos bancários. Se for para comprar uma casa, precisamos de mencionar que é para assinatura de uma escritura de compra e venda. Portanto, apesar de uma procuração poder ter 10 páginas, como eu às vezes digo, e ter vários poderes, eu não posso só escrever uma frase a dizer esta procuração é com todos os poderes. Nós temos que especificar os poderes. E então, aconselhamos sempre as pessoas a trazer uma minuta, porque facilita o nosso trabalho. Essa. E acaba por dar a certeza à pessoa de que aquela procuração que está a ser assinada naquele momento é correta e que vai servir em Portugal. Essa minuta é feita por um advogado? É feita pela pessoa própria? Não, convém que seja por alguém que está dentro do assunto. Está dentro, não é? Do assunto, senão a procuração também pode ser rejeitada. Sim, exatamente. É assim, eu costumo dizer, e até ao Sr. Jorge Silveira, hoje o que lhe disse foi o advogado, ele disse que tinha um advogado, portanto isto era para uma habilitação de herdeiros, sim, para sim, partilhas, e que tinha um advogado que estava a tratar disso em nome da família dele. Nesse caso, já tem um profissional, eu aconselhei pedir essa minuta ao advogado e depois então trazê-la consigo. Caso não haja um advogado, por exemplo, num processo de compra e venda, normalmente as imobiliárias já têm também algumas minutas que podem facultar e então nós podemos seguir essa minuta. Não é obrigatória, mas é uma mais-valia e é quase que uma segurança que tudo vai correr bem. Pois, exatamente. Claro, é verdade. Portanto, a procuração é isso, é documento de identificação válido, depois também uma cópia do documento de identificação da pessoa que vai representar em Portugal e, sempre que possível, a minuta. Provas de vida, importante, o prazo está a terminar, penso que talvez seja alargado novamente, mas é necessário que todos aqueles que precisam de fazer a prova de vida, por favor, entrem em contacto com o consulado, liguem, enviem um e-mail para que nós possamos marcar um dia e uma hora para os utentes se dirigirem ao consulado para fazer a prova de vida. E quando é que esse documento, a prova de vida, quando é que é necessário? É assim, normalmente, no caso da Caixa Geral de Aposentações, okay, é enviada uma carta à pessoa, ao utente, a dizer que tem que nos enviar esta carta, neste momento é até ao dia 31 de maio,
para confirmar de que realmente essa pessoa está viva, não é? O que acontece é que tanto o Sr. Cónsul como o Sr. Chanceler no consulado têm poderes para verificar que a pessoa realmente está viva e, portanto, assinam esse documento e depois a pessoa tem que enviar para os serviços, para a Caixa Geral de Aposentações em Portugal. Existe também na parte da Segurança Social, por vezes a pessoa recebe uma carta aqui a dizer que tem que apresentar um documento comprovativo em como está vivo e será uma declaração do consulado a dizer que a pessoa veio até aos nossos serviços, nós confirmamos que efetivamente está vivo e, portanto, podem, é para continuar a pagar a pensão. Não queremos é que ninguém deixe de receber pensões por não enviarem a prova de vida. Portanto, a todos os utentes, enviem um e-mail, liguem para o consulado, mas não se esqueçam de enviar a prova de vida, que é para não haver... Claro que se houver um corte, não há nada que não se resolva, mas nós também não queremos que isso aconteça. E, portanto, o consulado neste momento, excepcionalmente, continua a atender as provas de vida e todos os dias temos utentes e isto é importante que as pessoas... Não se acanhem, vamos dizer assim. Sim. Entrem em contacto connosco e marquem a vossa prova de vida. Agora, outra questão que nos chega muitas vezes, e esta não é uma pergunta de sim ou não, e no outro dia o Sr. Cónsul e eu falávamos sobre isso, tem que ver com o pedido de nacionalidade e o registro de casamento. E esta resposta, às vezes no consulado, contra mim falo, não é uma resposta unânime, nem todos nós damos a mesma resposta, porque realmente não é uma resposta de sim ou não. A pergunta que nos chega várias vezes é: eu tenho um filho, eu quero registá-lo, quero torná-lo cidadão português, eu sou obrigada a registar o meu casamento. A resposta não é sim nem não, é sim. Eu costumo começar por: o casamento é um ato de registro civil obrigatório, tal como o óbito é um ato de registro obrigatório. O que quer dizer que todos os cidadãos portugueses que casem ou que se divorciem têm obrigatoriamente que registar esse ato em Portugal, independentemente do sítio onde ele aconteceu. Portanto, só por si, se a pessoa me está a dizer que é casada, eu já tenho que informar essa pessoa de que, se é casada, o casamento é um ato de registro civil obrigatório, portanto já seria obrigatório. A questão é: eu posso negar a nacionalidade a uma criança ou a um adulto porque os pais não registaram o casamento? Não, nós não podemos. A nacionalidade é um direito. No entanto, o que acontece, e é por isso que às vezes há esta discrepância no consulado, é: em Portugal, o que a lei portuguesa define é que o pai da criança é o marido da mãe. Existe a presunção da paternidade. Presume-se que o pai é o marido da mãe. E, portanto, se não existir um casamento registado, e se a certidão de nascimento não estiver assinada pelo progenitor, portanto pelo pai, nós não conseguimos, perceber quem é o pai. Quer dizer, nós sabemos. Mas não está... Nas condições quando o pai é anónimo, como é que considera? Momento, nós continuamos, no caso da certidão, não constar da certidão o nome do pai, nós temos que pôr que é incógnito. Exato. Mas no caso, as certidões canadianas são completas quanto ao estado civil da mãe. Sim. Portanto, todas as certidões de nascimento canadianas mencionam o estado civil da mãe. E o que não pode acontecer é eu receber uma certidão de nascimento canadiana que diga que a mãe é casada e depois eu vou ao registro civil português e verifico que a mãe é solteira. Nós podemos registar a criança na mesma, mas na certidão de nascimento tem que existir a assinatura do pai. Que é para porque senão, se vê que a mãe é casada, o casamento não está registado em Portugal, presumimos que o pai é o marido da mãe, mas não há casamento, então afinal quem é que é o pai? E agora já não acontece, porque as certidões são assinadas eletronicamente, mas há uns anos atrás as certidões eram, portanto, escritas, não é? E muitas delas não têm a assinatura do pai, têm apenas a assinatura da mãe. E então, para nós estabelecermos a paternidade, se a pessoa for casada, é meio caminho andado e, portanto, não evitamos uma série de problemas. Ou seja, facilita. Facilita, exatamente. Facilita. Às vezes as pessoas não acreditam, isto não tem nada a ver com má vontade. Eu tenho processos, eu tenho pedidos de nacionalidade que entraram no consulado em 2018, que as pessoas não quiseram registar o casamento dos pais e estão no direito porque a nacionalidade não lhes pode ser negada. Mas neste momento o que a Conservatória dos Registros Centrais pergunta é: quem é que é o pai? Porque o casamento não está registado, consta que a mãe é casada, nós não sabemos com quem,
o pai não assinou a certidão de nascimento, tem lá o nome, mas não há uma assinatura, e portanto vocês têm que me arranjar uma forma de provar que esta pessoa é o pai. E isto é uma chatice, e depois leva muito tempo, e nós o que queremos evitar é chatices. Yeah. Se a pessoa é casada, só por si, se é casada, é obrigada a registar o casamento. Não tem que ver com pedir a nacionalidade para os filhos ou não. Sim, sim. É um ato obrigatório. Sem dúvida. E, portanto, se quer pedir a nacionalidade, deve sim registar primeiro o casamento, que é para depois também na certidão de nascimento do filho. E muita gente pode não querer saber, mas há muitas que querem e que se importam. Se me apresentam um nascimento e querem que eu registre um nascimento com os pais solteiros, na certidão dos filhos aparece que os pais, quando tiveram aquela criança, eram solteiros. E há pessoas que não querem isso. E se não querem, e se os pais eram casados, têm que registar o casamento. Portanto, a resposta não é sim nem não. Ninguém pode negar a nacionalidade portuguesa a uma criança porque os pais não querem registar o casamento. Mas, efetivamente, o casamento é um ato de registro civil obrigatório, sim, sim. E esta presunção da paternidade quase que obriga que o casamento seja registado para que se consiga perceber quem é que é o pai da criança, no caso de não haver uma assinatura. E é por isso que esta resposta não é assim tão fácil de dar, quando nós temos um consulado cheio de gente e uma fila enorme na recepção, e se nós estamos a explicar isto, é muito difícil, não há tempo. E é por isso é que às vezes a resposta não é do agrado da pessoa, porque não consegue entender porque é que é importante registar o casamento, mas tem que ver com a presunção da paternidade e com os problemas que podem vir daí. Daniela. E com a facilitação do processo, ao fim e ao cabo. Sim. Com a facilitação, porque ao fim e ao cabo é isso todos que nós também pretendemos quando procuramos os serviços do consulado. Exato. É facilitar e agilizar ao máximo, não levantar problemas. Porque se assim uma, nós aqui temos agora uma camada jovem de imigrantes, não é? Que entretanto casaram aqui, e eu normalmente aos meus amigos eu aconselho, vão ao consulado, casaram, vão ao consulado, registar o casamento. Porque um dia, quando tiverem filhos, este primeiro passo já está feito. É chegar lá, apresentar a certidão de nascimento, não é complicado. E portanto, agora, quando vão lá, quando alguém chega ao consulado e tem que registar 3 casamentos, porque entretanto os pais casaram várias vezes, não é? E tem que registar divórcios e só depois é que vão pedir a nacionalidade, aí torna-se muito complicado e as pessoas ficam assustadas. E o registro do casamento é aquele registro que a gente faz na Câmara. Na Câmara, não é? Sim, a certidão de casamento obtém... E o outro do hospital, quando a criança é nascida. Sim, mas ambos são pedidos, tanto a certidão de casamento como a certidão de nascimento, são pedidas junto do Serviço Ontário. Neste momento bem, eu até penso bem, que só está disponível online. Eu acho que nós não podemos pedir ao balcão. É só pedido online. Posso estar a dizer aqui um erro, mas é essa a impressão que tenho, é que as certidões só estão disponíveis online ou pelo correio. Não podem ser pedidas ao balcão, mas têm que ser pedidas junto do Serviço Ontário. E portanto, este era aquilo que eu queria assim, esclarecer as procurações, que é aquilo que nos chega várias vezes. Uma coisa também importante, e hoje também o Sr. Hélder Cavalheiro, que nos enviou um e-mail, os filhos fizeram cartão de cidadão em agosto e ele não teve a oportunidade de levantar os cartões. Após a emissão do cartão, o utente tem 1 ano para fazer o levantamento do mesmo. Do cartão. O que quer dizer que quem fez em agosto tem até agora agosto para levantar os cartões. O consulado continua, os serviços estão suspensos e, portanto, não é possível o levantamento de cartões. No entanto, muita gente faz isto e eu peço que continuem a fazer. No caso do Sr. Hélder, foi o que eu lhe disse também. Envie-me o nome completo e a data de nascimento e o que nós vamos fazer no consulado é ativar os cartões, que é para evitar que percam a validade da ativação. E depois ficamos com os cartões e quando abrirmos, já tem uma etiqueta a dizer que estão ativados, a pessoa vai lá e levanta o cartão. Mas é importante, não deixem de ir levantar o cartão, não o podem fazer fisicamente, mas podem enviar um e-mail para o consulado e depois nós, funcionários, ativamos o cartão e assim não perdemos a validade, porque senão é uma chatice. A pessoa, o utente vai, sei lá, agora em junho, quando abrirmos, vai levantar o cartão, já passou 1 ano, temos que fazer outro, o que quer dizer que daí a 15 dias tem que ir novamente ao consulado. E portanto também não queremos isso. Enviem um e-mail e nós ativamos soluções, o cartão. Né? Vocês arranjam sempre soluções para acomodar toda a gente. Eu acho que isso é importante. Nós tentamos. É importante. Sr. Cônsul, isto são formações extraordinárias. Muito obrigado, Daniela. Extraordinário. E o tempo vai passando, Sr. Cônsul. Uma última palavra
que ir para o Sr. Cônsul para o dia 2 e depois iremos continuar o programa. Está bem, Sr. Cônsul? O microfone é seu. Sim, senhor. Olha, mais uma vez queria agradecer aqui ao Sr. Manuel Alexandre, à GoLive TV, dizer que quando for o próximo programa, que será na última quinta-feira, agora de junho, não sei quando é que é, mas enfim, nessa altura já estamos no mês em que comemoramos a nossa Portugalidade. O Dia de Portugal já terá passado. Enfim, olha, melhores esperemos tempos, que o confinamento também melhores tempos virão, esperemos que as regras aliviem na medida em que as autoridades sanitárias e políticas também achem que será já possível fazê-lo, pelo menos com o mínimo de risco. Esperemos e cá estaremos daqui a um mês e para mim é sempre um prazer estar aqui. Estarei aqui com a Daniela. Ótimo. E o consulado junto de si. E o apelo que eu faço é utilizem as nossas plataformas, utilizem o consulado em casa, na página do Consulado de Portugal, dirijam-se, vejam quais os atos consulares que podem pedir em casa, isto nunca é demais repetir, sem terem que ir ao consulado, vão ficar surpreendidos com a quantidade de atos que podem pedir e que podem usufruir através da página do consulado, através desta plataforma, e estejam atualizados e estamos cá para vocês. Muito obrigado, Sr. Cônsul. Pois é assim que o nosso consulado e o nosso cônsul, com a Daniela também, estão a dar a informação excelente. Eu gosto de programas assim, onde a gente aprende. Até eu estou a aprender também. Estou sempre a aprender. Vamos ao pequeno comercial e voltamos já com o Dr. José Manuel Figueiredo Guerra. Está bem? Até já. Hi, I'm Joe Mancinelli, International Vice President of Leuna, and I'm on Go Live TV. Hi, I'm John Tory, the Mayor of Toronto, and I think everybody should watch Go Live TV. I'm watching and I hope you are too. Alô, aqui é o Seu Valença. Estou aqui na Go Live TV. Thank you for watching Go Live TV. Eu sou o Guilherme Arantes e eu estou aqui com vocês na Go Live TV. Hoje estamos aqui com o Go Live TV. Olá, sou o cantor Salgadinho e estou na Go Live TV. Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched. Go Live TV, anytime, anywhere. Ora, mais uma vez, bem-vindos aqui ao programa Today Toronto de Manuel Alexandre, nas ondas do Go Live TV. Dentro de em breve iremos a Lisboa, só quero agradecer, portanto, a vocês todos a vossa paciência e ao menos que aproveitem também estas informações todas do Sr. Cônsul e da Daniela, aqui do nosso consulado português em Toronto. Ora bem, nós agora a seguir vamos falar um pouco sobre a economia, um panorama geral sobre a economia em Portugal com o Dr. José Manuel Figueiredo Guerra. Bem-vindo, José Manuel. Como está o Dr. José Manuel? Tudo bem? Manuel. Está tudo bem. Desculpa por aí também. Não, já pensava que não entrava no programa. Ah, vamos entrar no programa. 15 minutos, ok, José Manuel? Pode ser? Ora bem, José Manuel, nós realmente, não sei se chegaste a ouvir esta informação toda que estamos aqui a trazer no nosso programa do consulado, onde realmente é necessária que esta informação passe para o lado de lá. E também a informação que tu estás a dar aqui aos nossos ouvintes também é muito importante, de maneira que quero agradecer a tua presença também. E depois do programa com o Dr. José Manuel, iremos falar um bocadinho sobre a bola com o Carlos Lima, de maneira que aguente ir até à volta das 6 e tal, está bem? Ora bem, José Manuel, dê-nos um panorama genérico sobre a economia portuguesa após o Covid-19. Eu sei que vocês, portanto, também queria dar a conhecer vocês, José Manuel, Dr. José Manuel é contabilista e solicitador
e tem escritório na Póvoa de Santiria, uma linda zona também, não é, Zé Manuel? Uma linda zona, a Póvoa de Santiria. A Beira Tejo. Fala-nos a Beira Tejo. A economia portuguesa voltou a arrancar com muita força no pós-Covid, mas há pouco tempo houve aquelas celebrações dos sportinguistas e já estamos a ser travados outra vez. Pois foram, os sportinguistas saíram da, saíram da toca. É verdade, é verdade. Saem da toca, olha, apanham o Covid-19. Foi uma ansiedade muito grande. E então a nossa economia ainda está pujante. Já começou outra vez a aparecerem mais empresas. Esperemos que isto não volte a ser travado com o Covid, mas a coisa está a animar outra vez. Yeah. Zé Manuel, os casos em Portugal têm estado a aumentar do Covid-19, quer dizer, além desta bola, desse problema que houve por causa... Vá lá, um... É, a coisa está muito... A vez é Covid-19 sportinguistas. Eles também merecem, os sportinguistas também merecem. Pois claro, de vez em quando também merecem, não é? Olha que temos aqui o sportinguista ao meu lado, ele daqui nada vai dar. O sol quando nasce também é para todos, não é? Pois claro. Zé Manuel, como é que está a atividade aí no teu escritório? Está, portanto, a desenvolver-se então cada vez mais, não é verdade? As pessoas estão a trabalhar... É. Existe um fenómeno muito cada vez mais atuante aqui em Portugal, que tem a ver com a comunidade brasileira, que é uma comunidade que está com muita força, com muito dinamismo. Uhum. E eles estão a dominar muitos setores da nossa atividade. Uhum. Além de saberem falar o português, eles atiram-se, não têm medo e estão a dominar a construção civil, a restauração, a hotelaria. Por onde a gente olha, é sempre um brasileiro. nas entregas de comida, há sempre um brasileiro. Zé Manuel, isso é a abertura da imigração brasileira a Portugal, de uma maneira que é bom, não é? Que há muitos setores, e isto é que é importante, e há muitos países que se concentram na imigração, trazerem pessoas para cá para desenvolverem o país. E eu acho que isso é que é a parte de Portugal, se está a conceder, portanto, se está a trabalhar desta forma, eu acho que é bom. É, cá em Portugal não existe, vá lá, como eu tenho ouvido no seu programa, uma forte retração à entrada de pessoas. Normalmente as pessoas vêm para aqui como turistas, basta arranjarem um trabalho e facilmente ficam legalizadas. Não... Portugal também precisa, porque também tivemos muita gente que saiu e temos falta de pessoas. A economia sente a falta de mão de obra jovem. O nosso país está muito envelhecido. E então... Esta entrada é uma espécie de lufada de ar fresco para a economia. Zé Manuel, no setor da hoteleira, também está, portanto, a começar a abrir os restaurantes, essa parte está toda a começar a abrir? Já está em pleno. Já está em pleno. Com algumas restrições... De distanciamento entre as mesas, mas já existe, já está muito forte. Voltou, as pessoas animaram outra vez, que isto realmente viver assim também não é nada bom. Não, é verdade, Zé Manuel, é verdade. Uma pessoa está habituada ao socialismo, está habituada a lidar com, eu digo socialismo, verdade. Não em termos políticos. A socializar uns com os outros. E realmente, depois de um confinamento deste, quando agora, eu penso, Zé Manuel,
que quando a economia começar a abrir, isto realmente vai ter um empurro geral, portanto, na construção, nos restaurantes, em todos os setores que estão praticamente muito parados, isto realmente vai haver um dinamismo extraordinário para o futuro. E eu acho que Portugal, também incluindo aí, e aqui também. Uma das coisas que é importante, Zé Manuel, é inflation rate, o rate da inflação, que não vá muito, não é verdade? Porque se o rate da inflação sobe muito, pois as pessoas, o salário que têm pode ser um bocadinho elevado, mas fica eliminado quase. Mas nós, por acaso, em Portugal temos, ao contrário do que acontecia nos anos 80 e 70, a nossa inflação está muito contida, é quase negativa, nesse aspecto Portugal está muito controlado, por causa também do euro. Sim, sim. A partir do momento que houve a adesão ao euro em 2000, no ano 2000, a nossa economia ficou mais estabilizada. Zé Manuel, o rate da inflação aqui no Canadá está quase a 4%, 3,67%, está quase a 4%. E não só, não sei se houve o mesmo panorama em Portugal, ou a mesma coisa, que a inflação está a este ponto, e os preços de casas, portanto, dos imóveis, subiram, que foi qualquer coisa extraordinária. E está cá, previsto cá não vai parar aqui. Nome. E em Lisboa também está a acontecer a mesma coisa? Sim. É por isso que a nossa economia ainda não... Porque a construção nunca parou. As pessoas... hoje o mercado do imobiliário está brutal. A pessoa pode comprar uma casa por 100 mil e passar de 4 meses sem fazer nada, vende por 130, 140. Porque também há falta de casas no mercado. E como eu falei, a situação da entrada de imigrantes tem sido boa porque dinamiza o mercado de arrendamento. Tem sido bastante profícua para a nossa economia. Sem dúvida alguma. Uma parte também, Zé Manuel, é realmente o valor das casas aumentar, é um valor bastante excessivo, mas quase sem razão. Mas nós sabemos que é um tanto ou quanto apetitoso, vá lá, a comprar uma casa porque os juros estão muito baixos, a mesma coisa em Portugal, não é? Exatamente, o juro está, nós chamamos o spread, que é a margem de lucro do banco, está a 0,10, 0,5 e lá está. As pessoas pensam em... ao invés de arrendar uma casa, pensam que torna-se para eles, até como investimento futuro, fazer a compra da casa. Zé Manuel, a falta de habitação e falta de imóveis, eu digo, por exemplo, nos centros urbanos de maior, Lisboa, Porto, Coimbra e outras cidades assim de maior, é capaz de haver falta de, portanto, do imóvel, mas nos centros mais pequenos, que têm sido praticamente abandonados pelo governo português, onde põe autoestradas de categoria, é um preço doido. Por exemplo, eu digo na Beira Baixa, a parte de... a linha, agora esquece-me do nome da autoestrada. A23. Onde realmente uma pessoa, para fazer a viagem de Lisboa lá, por exemplo, para a Covilhã, 20 e tal, 30 euros, cá está ali só na autoestrada. E há um grande dinamismo lá, pessoas que querem que o governo, portanto, português, abaixe, portanto, as tarifas das autoestradas. Como é que ele chamou o nome próprio? As portagens, exatamente, obrigado. E, portanto, baixem as portagens, principalmente nas zonas que estão mais esquecidas, como é a Beira Baixa. Só que essas autoestradas são muito pouco frequentadas. Então, se eles forem abaixo, ainda se torna mais complicado a manutenção das vias, e por isso, provavelmente, talvez não assistimos no futuro a um decréscimo dos valores das portagens.
Vai ser difícil. Não é ser difícil, Zé Manuel. Eu sei que lá no Fundão, ali no Jornal do Fundão, e aliás, agora falando no Jornal do Fundão, deixa-me só enviar os parabéns ao Manuel da Silva Ramos, que publicou mais um livro, um escritor para aquele jornal também. É um homem que é da minha idade, não é? Ele é um bocadinho mais velho que eu, mas foi na altura que eu era jovem que o conheci, portanto, um hippie, como a gente o chamava, uma pessoa excelente. Mas, Zé Manuel, agora fala-nos um bocadinho sobre a proteção do Estado português e direitos dos deveres dos cidadãos desempregados. Fala-nos um bocadinho sobre este assunto. É, o que tem ainda mantido um bocado a estabilidade social tem sido o forte apoio que a Segurança Social está a dar. Tanto que a nossa taxa de desemprego ronda os 6%. Então tem havido algum dinamismo da nossa Segurança Social, além de proteger mesmo a um longo prazo. Por exemplo, uma pessoa com 50 anos que vai para um fundo de desemprego tem direito a 3 anos, pode ir até 3 anos no fundo de desemprego, que é muito tempo. Uma pessoa com 30 anos pode ter um ano e meio. Pá, e muita gente fica nessa zona de conforto, não é? Fica nessa zona de conforto e não procura trabalho, não é? Por isso temos que dar lugar aos estrangeiros, não é? Que eles vêm com muita vontade de trabalhar. Isso foi uma parte, Zé Manuel, no primeiro artigo que eu escrevi da China, que eu li, portanto, no programa. É exatamente isso, onde as pessoas começam a aproveitar dos direitos sociais do governo atual e não pensam o futuro. E quer dizer, as coisas não podem continuar dessa maneira, têm que ter um tempo que realmente é preciso parar. Se 3 anos é muito, eles deviam reduzir a 6 meses ou um ano, o máximo dos máximos, que é para incentivar a pessoa a ir à procura de trabalho. Uma pessoa que ganha 1.000 euros não tem vontade nenhuma de arranjar trabalho. Ah, pois claro. Sem dúvida. Manuel, mais alguma coisa que queiras, adicionar ao que já temos falado? Pronto, queria agradecer realmente outra vez o convite que me fizeram. Quem agradece sou eu. E desejo felicidades para o programa e tudo bom para todos os... a toda a audiência do mesmo. Muito obrigado, Zé Manuel. Foi um prazer falar aqui connosco com o Dr. Zé Manuel Figueiredo Guerra, diretamente, portanto, da Póvoa de Santa Iria, um contabilista e também solicitador. Muito obrigado pela tua informação, Zé Manuel, pois daqui a um mês a gente entrou novamente em contacto, está bem? Sim. Muito obrigado, cumprimentos. Obrigado. Pois agora vamos falar um bocadinho... Carlos, chega-te agora mais à frente, se faz favor. Vamos falar um bocadinho sobre o que está... O Carlos vai dar notícias sobre a bola e o que está para acontecer. Ora, vamos já diretamente aqui ao nosso amigo Carlos, porque o tempo está a passar. 10 minutos, tempo, está bem? O tempo passa rápido, não é? É rápido demais. Muito boa tarde, obrigado por mais um prazer, esta obrigado e por teres aceito o convite. Por mais esta oportunidade de falar um pouco sobre a bola. E... o que é que nós podemos acrescentar em relação àquilo que falámos na última semana ou há 2 semanas já? Portanto, os campeonatos a nível nacional, portanto, a nível europeu, estão todos a terminar, as provas de clubes. Sim, sim. E agora vamos entrar naquilo que motiva mais, que é os portugueses, que é os jogos da seleção nacional. Sim, sim, sim. Podíamos ainda referir um pouco em relação ao campeonato português, que trouxe o campeão, o Sporting, que nós já falámos da última vez. Onde houve o aumento da pandemia. É, mas nunca é demais realçar esse feito do Sporting ao fim de 19 anos. E houve também outros campeões na Europa que também já não o eram há algum tempo. Por exemplo, em França ganhou o Lille, que é uma equipa que praticamente já há muitos anos que não ganhava um campeonato. Em Espanha ganhou o Atlético de Madrid, que também não é assim... já tem ganho alguns, mas habitualmente é o Barcelona ou o Real Madrid. Sim. Portanto, digamos que houve algumas surpresas na Europa a nível de campeões. Por exemplo, em Itália, a Juventus, que vinha sendo campeã durante 8 anos seguidos,
este ano não conseguiu, e foi o Inter de Milão que conseguiu esse, esse feito. É bom, portanto, que haja estas alterações. Há outra coisa interessante no campeonato português, que é eu queria destacar isso, porque também prometi a um amigo meu que o ia fazer. Que ele é um Santa grande... Clara, vai ser o Santa Clara dos Açores. O Santa Clara dos Açores. Que é uma equipa, digamos, uma equipa pequena do nosso arquipélago dos Açores, e conseguiu um apuramento para as provas da Europa. Ficou em sexto lugar e conseguiu um lugar para disputar as provas europeias. Uau. Portanto, os Açores... Força Santa Clara. Santa Clara está de parabéns e vai receber, com certeza, alguma grande equipa da Europa lá nos Açores. Extraordinário. Portanto, é um feito que convém destacar. Isso vai ser um desenvolvimento económico extraordinário. É muito bom, é muito bom. Dá visibilidade, e nós sabemos que os Açores são umas ilhas privilegiadas pela natureza, lindíssimas, e que têm um larguíssimo futuro no que respeita ao turismo. Isto é uma forma de promover, graças ao futebol, promover o turismo naquela região autónoma. Sem dúvida. Portanto, e a Madeira, chegou a algum lado? A Madeira tinha duas equipas na primeira divisão, o Marítimo e o Nacional. O Marítimo conseguiu manter-se na primeira divisão, mas o Nacional desceu de divisão. Portanto, para o ano vai estar na segunda. A Covilhã ainda nada, nem Castelo Branco, pois não. Pois, por aí as coisas estão difíceis. Está sempre tudo difícil para aquela zona. É preciso investimento. Pois é. Deixar de pagar as portagens da autoestrada. Seria uma grande ajuda, sabes? Podia ser. Agora, o que eu ia dizer, se vai subir, ou já está garantido, o Estoril para a primeira divisão e o Vizela. Vizela é de Guimarães. Ah, é de Guimarães? É mais uma equipa do Minho. Uau. O Minho está altamente representado na primeira divisão. Portanto, a Madeira vai ficar só com uma equipa. O Algarve vai ficar também só com uma, porque o Farense também desceu, mas mantém o Portimonense. Portanto, o Algarve fica representado. Está bom. Portanto, e daqui para a frente, nós podíamos agora falar do que vai acontecer a partir do dia 11 de junho até o dia 11 de julho, que é a disputa do Campeonato Europeu de Futebol. Fala aí um bocadinho. E as resultados são uma coisa muito rápida. Portanto, se tu bem te recordas, Portugal é o atual campeão europeu em título. Ganhámos em 2016 aquela final contra a França, o golo do Éder, e portanto, desde essa altura até agora não se disputou mais nenhum campeonato da Europa. Seria para ser realizado o ano passado, mas devido ao Covid foi adiado para agora, para o próximo mês de junho. Há uma curiosidade na forma como este europeu vai ser desenvolvido, porque normalmente era atribuído o campeonato a um país que organizava o torneio, distribuía os diferentes grupos pelas suas cidades, os seus estádios. Este campeonato vai ser organizado por 11 cidades em 11 países diferentes. É uma novidade, nunca tinha acontecido, é a primeira vez. Isto envolve os países todos, então, não deve ser só um. São 11 países que vão ter jogos deste campeonato. Excelente, acho uma boa ideia, Carlos. Pode ser que resulte, é uma experiência, também vamos ver o que é que vai dar. Portugal está qualificado e faz parte do grupo F. Não. São 4 equipas por grupo. No grupo F, em que Portugal está incluído, vamos ter a Hungria, a Alemanha, a França e Portugal. Eles chamam-lhe este grupo o grupo da morte. O grupo da morte, porque realmente tem aqui a França, a Alemanha e Portugal, já foram todos campeões europeus. Também se pode destacar que os últimos dois grandes títulos da Europa pertencem a Portugal. Ganhou o europeu e ganhou a Liga das Nações em 2018. Portanto, Portugal, nesta altura, digamos que comanda, pelo menos em termos de títulos, o futebol na Europa. Sim. Vai ter que mostrar agora, a partir do dia 15, que é o primeiro jogo de Portugal contra a Hungria, e que vai ser disputado em Budapeste. A outra cidade que recebe os jogos deste grupo é a cidade de Munique. Portugal tem dois jogos em Budapeste e um em Munique, penso que será contra a França. Agora não tenho a certeza se é contra a França ou contra... Talvez a Alemanha, contra a Alemanha. O primeiro jogo é contra a Hungria, o segundo contra a Alemanha e o terceiro contra a França. Estes três nós vamos ter que os disputar. Daqui para a frente é que vamos ver. Depois é a eliminar. Portanto, os dois primeiros de cada grupo
passam à fase seguinte e assim vamos até chegar à final. Como dizia o Fernando Santos, comprou o bilhete até o dia 11 de julho, só regressa no dia 11 de julho. Portanto, só vamos fazer votos para que Portugal esteja à altura. Sim. A convocatória dos jogadores que estão selecionados para este torneio é uma convocatória muito de grandes jogadores portugueses, que temos grandes jogadores. A maioria deles a atuar em outros países, exatamente. Inglaterra, França, Alemanha, Espanha. Portanto, temos uma equipa também formada por jogadores muito jovens e também jogadores já veteranos, já com muita experiência. Portanto, penso que está uma equipa equilibrada e um treinador que eu admiro imenso, que é o Fernando Santos, que nos dá toda a confiança, um homem de uma fé imensa e um grande condutor de homens. Portanto, só vamos estar... Extraordinário. Vamos preparar, estar em boas mãos. Preparar as bandeiras, as camisolas e também esperar que os restaurantes estejam abertos, os bares... Claro. Para que muito importante aqui isso. A nossa comunidade possa celebrar sem as dúvida. Vitórias de Portugal. Carlos, antes do coisa começar, antes do campeonato começar, a gente ainda se vai juntar outra vez aqui para os quando quiseres, como eu tinha dito a última vez, sempre que sentires que achaste que é interessante falar um pouco sobre isso, eu estou disponível. É sempre para... interessante, eu gosto de aprender. Eu de bola não percebo nada. De maneira que vou aprendendo sempre. Desculpa, Brel, porque aqui é um programa em que se fala de coisas sérias, importantes para a cidadania, como tivemos a oportunidade de escutar o Sr. Cónsul e a sua assistente, a Daniela. Assuntos importantes, legais, dúvida, coisas que interessam a toda a comunidade, assuntos mais sérios, mas também esta parte mais... Também é bom. Mais lúdica, mais alegre ou mais divertida também, porque tudo faz parte da vida. Sem dúvida alguma, tudo faz parte do ser humano. Ora bem, meus amigos, quero agradecer a vossa presença. Por favor, façam o share deste programa. À Dona Fernanda, Maria Fernanda Ferreirinha, aqui um abraço também. E obrigado pelo teu convite também no CIRV. A verdade é que mais pessoas já telefonaram a obter mais informações, de maneira que estamos no caminho certo. O CIRV, dos Sons de Portugal e aqui do Go Live, no Tudo em Torno de Manuel Alexandre, estamos a tentar ajudar a nossa comunidade. E esta informação toda aqui do consulado é extraordinária. Se você quiser mandar um e-mail ao website do consulado, que é pergunteaoconsulado@gmail.com. pergunteaoconsulado@gmail.com. Podem fazer as suas perguntas, enviar para lá. E por hoje, meus amigos, vamos aqui ficar, vamos acabar o programa. Vou pedir a todos vocês que aguentem até para a semana. Façam o share o mais possível deste programa e que Deus vos abençoe a todos. Quero mandar um abraço ao meu António Santos Duarte e ao Fernando Belmi. O António Santos Duarte, no Dia de Portugal, vai fazer uma estreia aqui no nosso programa, a cantar diretamente duas canções do Zeca Afonso, só a celebrar o Dia de Portugal. Fique aí connosco, ou melhor, guarde este programa, veja o programa, faça o share deste programa por todo o lado, que temos aqui sempre boas informações. Deus abençoe a vocês todos, and God bless everyone. Até para a semana, se Deus quiser. Tchau. Thank you.